Liga. Liga, filho. 1 ano de idade. Liga, filho. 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 Samuel. Liga. Liga. Liga o teclado. Liga ele. Não é esse botão que liga. Qual botão que liga? Hã? Qual que liga? Qual é que vai ligar? Ah, não tá tocando. Liga ele, filho. Liga ele. Vai ligar? Oi. Liga ele. Oi. Vai tocar teclado? Vai? Oi. Você vai tocar? Olha! Você vai tocar? Liga ele, liga. Liga o teclado lá, liga. Oi. Vai ligar? Ligou? Ligou? Aí, ligou. Agora você desligou. Você desligou. Ligou? Vai tocar? Vai tocar, Samuel? Toca lá o teclado, vai lá. Toca o teclado, filho. Filho. Tá procurando onde sai a música? Onde sai o som? Não vai tocar? Não vai tocar? Vamos lá tocar? Não quer mais tocar, não? Não. Não? Não. Não? Pode desligar? Não. Vou desligar, tá? Liguei. Liguei, tá? Liguei. Liguei. É. É. Vamos pra sala? Não. Vamos? Não. Cuidado, dodói. Dá choque. Não. Dá choque. Não. Vamos? Não. Vamos pra sala? Não. Vamos pra sala? Não.